Eu vou deitar, eu não tô aguentando mais. Não, não. Não vai dormir agora. Nós vamos juntos. Não, é. Essa moçada não tá afim de sair daqui tão cedo. Santuza, nós temos que conversar. Tá bem. Se eu estiver acordada, a gente não conversa. Não vem com onda, Santuza. Você tá fugindo. Eu fugindo? Bem, mas o que é isso? Imagina, fugindo do quê, meu você Deus do céu? Você sabe que o assunto é muito importante, Santuza. Bem, o assunto é o seguinte. É que você tá achando que o Carlito é não muito... Não é o Carlito. Nós vamos falar sobre nós dois. Tá bem, bem. Então eu te espero. Se eu estiver dormindo, você me acorda, tá bem? Escapou outra vez. Bom, também me parece que o dia, o momento, não é ideal para isso. Doutor Vinícius, a impressão que eu tenho é que a Santuza sabe o que eu quero falar e tá fugindo. Ela sabe qual é o assunto. Tito, vai com calma. Vai. Já pensei, doutor Vinícius. Já pensei e já resolvi. Vai reforçar muito. Sabe, olha, eu não tenho raiva dela, não. Sei. Mas não ama mais. Acabou. Deixa pra falar amanhã. Deixa ver. Você pensa melhor até amanhã. Eu já pensei. Não tem mais retorno. Você foi a melhor coisa que eu tive. Mas o pior também em minha vida. Você foi um amanhecer cheio de luz e de calor. E em compensação anoiteceu a tempestade, a dor. Você foi o meu sorriso de chegada, tudo e nada. E adeus. Baixinha. Acordada ainda? Uhum. Ouvi o barulho da moto. É. E aí, gostou da festa? Adorei. É, dançou com o Gustavo, né? Eu vi. Uhum. E dançou também com o seu Anselmo, né? Você sabe que até que o velho se explica direitinho na dança, né? Você judiou da Mariana. Tomás, por que você levou aquela garota? Nós estamos namorando, Elisa. Só por isso. Depois a Mariana não tá sofrendo, não. Viu? Você viu? Ela tava lá com o César, né? Estavam se abraçando, estavam dançando. Acho que os dois voltaram numa boa. Eu não vou esquentar minha cabeça por causa disso, não, Elisa. Mas você gosta dela. O velho já subiu? Uhum. Você viu o jeito que ele tava dançando com a Mariana? Papai tá tão esquisito, né, Tomás? Tá muito esquisito. Tava lá todo dengoso, tá. Parecia paquera. Não, é que ele simpatiza com ela. Coisa rara, papai não gosta de ninguém. É. Mas não muda de assunto. Elisa, esse papo da Mariana me enchou, tá? Você não devia ter levado aquela garota. Por que que não, Elisa? A Mariana não tava com o Sérgio? Cada um na sua, não tem grilo nenhum. Mas a Mariana gosta de você. Mariana é uma garota muito empucada, isso sim. Vem com essa de tempo pra pensar. Qual é? Parecendo mocinha de filme americano? Ah, oh, estou confusa, preciso de um tempo para pensar. Qual é? Comigo não tem disso, não. Ou quer ou não quer. Não existe tempo pra ficar confusa. Baixinha, esquenta a tua cabeça, não, tá? Eu vou dormir que eu tô cansado. Ei, semana que vem é teu aniversário, não esquece não. Ai, Tomás, eu tinha me esquecido. Tudo bem, relaxa. Deixa o velho te pedir em casamento. E quando isso acontecer, você diz um sonoro não, bem redondo no meio da cara dele, pronto. Né? Tchau. Tchau, Tomás. Sonha com os anjos.